Oi, gente, estou aqui hoje no Mix Matheus de Olinda e olha só essa vitrine aqui de panetone, gente, para Natal. Olha como tá bonito. Olha esses panetones, gente, como estão bonitos. Olha só. E olha esse aqui de casinha. Muito lindo. Fala, gente, aí como vocês estão? Estou aqui no Mix Matheus e essa aqui é a padaria, setor aí, seção de padaria, e eles têm colocado assim muitos panetones com esse tema de Natal, né? Tá muito gostoso, muito bonito. E a movimentação aqui no Mix Matheus hoje, que é sábado, dia 20. Dia 20 não, é dia. Acho que é 10 ou é 8. Esqueci. Ou é 8 ou é 9. E tá assim, ó, a movimentação. Ó. Bem movimentado hoje. E aí, o que vocês acharam? Os preços de panetones aqui, gente, estão aqueles mais fraquinhos a partir de R$7,99. Aí tem uns de caixinha que já vai a partir de R$14,99. Alguma coisa assim. Yes. Escolhe, né? Aqui no Mix Matheus de Olinda, setor da padaria, setor gastronômico.